Qual é a Ah. cor? Ficar aqui perto da bancada, se alguém Olha, usa não muito pode peso na falar não, banca. tem que, só pode falar na hora que em reportarem os corpos, mano. Beleza, não sabia não. Onde? Aonde tá meu corpo? Eu tava na DM fazendo cartão, achei o corpo do branco naquela seçãozinha do storage. Ah, você que tava descendo junto comigo então, né, amarelo? Isso. Ah, eu tava indo pra luz também. Eu não vi ninguém perto porque tava escuro. Eu vi alguém passando por mim, mas. Era só eu e Não. você. Eu tava no lugar de reportar, velho. Eu nem saí de lá ainda. Ai, meu Deus. Então vamos esquentar por enquanto, né? Beleza, mas. Tá, vai. O que aconteceu aí? Eu tava resolvendo um negócio da live. Ah, o amarelo encontrou um corpo, ele saiu da administração, encontrou o corpo. Eu e ele descemos juntos. Ele passou por um corpo, ele reportou. Como tava escuro, não dava pra ver ninguém. E eu não Eita, saí menino. nem do negócio de clicar na mão lá. Sou burro. Nossa, que horror! Não é Quem assim. tava, quem foi pra elétrica? Rosa, volta. Amarelo também. É o rosa e o amarelo. Falta o rosa e o amarelo. Não, amarelo. Que, mano? Eu buguei. Ah, como assim? Nossa! Ué. Ai, não era ninguém, não. Mudou, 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 deixa. Mutando, gente! Tio. Corpo no corredor da administração. Onde que é o corredor da administração? Embaixo da cafeteria. Tinha Tem ninguém três. perto? Não. Não. Mano, assim, eu vi o preto cheirando a parede ali pra fazer o Eu cartão. desconfio do preto também, mano. Cheirando a parede. É, Eu ele dá um desconfio do cheiro. preto também, porque ele tava muito parado na hora que a porta fechou. Ele fechou a porta da elétrica, se foi realmente ele. Eu tenho, assim, 80%. Cheirada ali pra fazer a parede no cartão, depois fez que fez e eu fiz o cartão de primeiro e ele saiu antes que eu e chegou depois, mas tudo Ó, bem, não tenho nada. eu sou amarelo, tinha mais dois comigo ali na Med Bay. Quem é que tava Quem comigo? acertou o reator ali? Eu estava tirando. Tinha três caras no Eu reator ali. que corro, gente. Eu tava no reator. Na Med Bay tava o amarelo, laranja e preto. Amarelo, laranja e preto. Tava eu que sou Amarelo, o laranja vermelho, e preto. tava acho que o Ciano fazendo gênios lá e tinha mais alguém. Eu acho. Esse preto tá muito esquisito. E onde você tava, preto? E aí, cadê a defesa? Conversa com o Quem é o amarelo. preto? Fala aí, preto. Preto, que é o verde Preto. escuro? Eu acho que ele não tá na call, Preto, preto. não. Que tem 9 só É. no Discord. Eu vou Ele de tá preto. caindo do Discord, mano. Ele tá caindo do Discord. Ah, saiu. Caiu. Esquipa, Vixe, era tá. o que tava. Pode skipar aí, já que. A gente vai ver É. sobre ele. Não, não dá pra Estabilidade ver, não. pra poder ver, não? Não, Não, aparece. tá Vocês sem têm confirmação um aí, duas Não, coisas. é.
não tá com o filme Jet. É, porque... eu esquipei. O amarelo voltou no cinema. É sempre oceano. Eu não sei como que esquipa no stream, mas lá embaixo é tem lá embaixo. Um... É lá embaixo. Ah. Ah, sabe por que não tirou o Léo? Podia ter tirado, né? Muta. Ô, Ju, você fica aí que acabou, acabou de liberar a vaga. Tá. Onde? Achei o corpo do senhor na Bad Bay. Não vi ninguém perto. Eu tava na elétrica, velho, fazendo minhas testes. Luciano, mas você não tá vivo. Ó, deixa eu falar. Eu tava na câmera e eu vi o laranja ah, subindo. Ah, desculpa, o vermelho, falei errado. Eu vi na câmera o amarelo e o azul. E o laranja subindo. Ou pode ser self-report, ou pode ser o verde. Eu tava nas comuni... Eu tava na admin lá. Aí eu subi, entrei na medbay e achei o corpo. Qual foi o último teste que você fez? Eu tava na admin fazendo upload. Eu fiz o download nas comunicações. Eu não lembro onde eu tava. Eu acho que era a navegação lá na direita. É a navegação lá, né? Uhum. Eu tava no storage. O verde tava na navegação? É, só que eu tava penando pra fazer a task porque meu dedo tá falhando. Qual é a task? Meu touch. Aquela que você tem que levar na vizinha. Tipo, tem vários pontinhos, você tem que fazer uns 5 tá. pontos. Sim. Eu tava penando, que eu não tava conseguindo arrastar. Não sei, eu vou esquipar, mas meu Deus do céu. Não tem que tirar alguém, não? O pior é que se alguém... Não, pode esquipar, porque se alguém for impostor e a gente tirar e tiver dois ainda, a gente perde mas o não... jogo. Eu sei que o Ciano não é e o amarelo também não. Porque eu vi eles nas câmeras e o amarelo ficou o tempo todo na ADN. Você que tá falando é quem? Eu sou o verde. Calma aí. Quem eu sou? Verde? Eu sou o azul. Eu não vi o verde e não vi o laranja. O laranja eu vi subindo. Pode ter matado dado self-report. Não. Mas você tem convicção? Esse é o problema. Eu vejo ele andando. Então, o problema é que eu vejo ele andando muito. Sei lá, aleatório. Acho que a gente tá perto de terminar as tasks. Pra mim, a única task que falta
é consertar os fios. Skipa aí então. Skipa aí então. Uhum. Só falta consertar os fios de segurança e eu acabo. Oh, foi mal, galera. É, foi mal. Eu tava resolvendo aqui que eu levei um gank aqui na live aqui. Bola. Ué, do nada aqui na cafeteria. Ué. Eu reportei. É o cara que caiu. Ah tá, então foi mal. É só. Só esquipar aí, mano. Deu tempo de fazer o fio. Eu já terminei o fio. Eu já acabei minhas tasks. Beleza. Mas falta mais duas pra mim. Nossa, baixou o cooldown de novo. GG! Ué! Boa! Ué, eu tô vivo! Caramba, sabia! Mano. Amarelo é corno! Nojento, sem vergonha! Eu tô naquela vida! Filho da mãe! Que cretino!